Salve, salve, meus queridos Covalovers! Sejam bem-vindos ao primeiro DIY Relâmpago! Cachau! Meu, essa imitação do Relâmpago Marquinhos, ela tá, ó, uma porcaria, né? Eu sei, tá muito ruim, mas esse quadro tá muito legal. Eu sei que os últimos vídeos meus ficaram bem longuinhos, né? Tem vídeo até de 14 minutos, meu, isso é muita eternidade, isso é tipo, é metade de um pirula, tá ligado? E acontece que eu pensei, não, eu tenho que reduzir os vídeos, tem que ser mais rápido, tem que ser mais dinâmico, tem que ser assim, ó, pá, pum, pá, pum, pá, pá, pum. Ótimo. Eu tenho que reduzir o tamanho dos meus vídeos. E aí eu achei uma solução bacana, que é esse DIY relâmpago. São coisas fáceis de fazer, coisas que você vai fazer na tua casa, porque é mega barato e mega fácil e mega rápido. Não tem por que você não fazer. Não tem, não tem. Real. Inclusive, se você fizer, me marca no Instagram, tá? Se você não sabe qual é o meu Instagram, é @BrunoKovaleski, igual o nome do canal. Mas enfim, chega de conversa, porque o tempo é curto, o vídeo não pode passar de 5 minutos, então vamos lá. Lalalalalala. A primeira coisa que você vai ter que fazer é ir até a sua árvore de Natal e pegar duas bolinhas, tá bom? Duas bolinhas assim prateadas, tá? Uma um pouquinho maior e a outra um pouquinho menor. Você vai pegar a bolinha maior e vai dar esse puxão aqui, ó. Esse cabeçote você descarta. Nós temos uma bolinha sem o fiozinho e outra bolinha. A gente vai colar isso com cola quente. Interessante você pegar um copo pra você apoiar, daí você coloca a bolinha em cima. Daí tu pega a tua pistola, pegou a pistola aqui, ó. Você tá a pistola? Tá a pistola? Coloca a cola quente, banha isso aqui de cola quente e cola a bolinha. Quando você vai ver, ela tá colada. A minha não ficou colada, mas a sua vai ficar desse jeito. Assim, tá bom? Perceba que eu tô nesse formato Ana Maria Braga, sabe? Eu pego as coisas, tiro, tá tudo pronto, olha que maravilha. Beautiful, né? Beautiful. Enfim, você tem o seu boneco de neve desse jeito, você já tem o formato dele, você não tem um boneco. Real, você tem o formato e você precisa do boneco. Então o que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar um pedacinho de feltro, tá ligado? A gente vai pegar esse pedacinho de feltro e vai fazer um nozinho aqui, sabe? Tipo, só uma enrolada e também passa um pouquinho de cola quente pra ele ficar coladinho. Feito isso, você vai pegar a tinta, tá? Eu peguei aqui a tinta de tecido, que é a única tinta que eu tenho aqui em casa. Com a ajuda de um palitinho de churrasco, eu fui pintando os desenhos aqui, tá ligado? Um olhinho, uma boquinha. Mas cova, e o nariz? Como que a gente vai fazer o nariz? É muito simples, meu amigo. Vem cá, pega um pedacinho de cartolina e vai enrolando aqui, ó, fazendo um cone. É um cone muito semelhante àquele que a gente fez na árvore de Natal de cartolina. Tá vendo esse monte de cones aqui que eu fiz? É basicamente isso, só que um pouco mais apertadinho pra parecer o nariz de um boneco de neve. Daí você enrola essa cartolina e é só colar na frente do boneco de neve. Aliás, se vocês estivessem bem atentos no vídeo, vocês perceberam que o boneco de neve já estava pronto atrás de mim há um tempão. Não perceberam? Vocês não perceberam que ele está aqui? É isso aí, eu vou pegar pra vocês. E assim vai ficar o nosso boneco de neve. É uma coisa tão simples, tão facilzinha de fazer, gente. É só pintar dois olhinhos, pintar esses detalhes aqui da boca, fazer esse narizinho de cenoura, colocar um pedacinho de feltro. Gente, é muito fácil. Real. E um detalhezinho que eu acho que faz, deixa mais charmoso, sabe? O feltro eu não cortei, sabe? Tipo, só um pedaço de tecido e pronto. Eu fiz uns cortezinhos, não sei se vocês conseguem perceber. Aqui, tá vendo? Tá vendo que tem um... como se fosse aquelas linhazinhas soltas que tem no cachecol. Eu achei muito da hora, né? E você, o que achou? Gostou? Então dá seu like, amigo. Aproveita que aqui tem dois vídeos e assiste, tá legal? Assiste esse, ou é a... sei lá, assiste, vê o que você gosta. E também clica nessa bolinha aqui pra se inscrever no meu canal. Muito obrigado pela audiência e a qualquer momento pode ter vídeo novo. Então bate o sininho.